Programa Artes na TV. Oferecimento Tintas Acrilex, produtos para artesanato kit, papéis Philip Persson, Estêncil Opa, criando arte, produtos para scrapbook, toque e crie, tecidos e feltros Santa Fé, realização Caçula Artesanato, Caçula sempre com você. Olá, bom dia, estamos começando mais um programa Artes na TV. O programa hoje está sensacional. Você vai ver a professora Marta Andrade fazendo um jogo americano em forma de vaquinha. A professora já está aguardando aqui no estúdio para começar a fazer o trabalho. E também o nosso querido amigo Daniel Azulay, que vai fazer mais um desenho. Chama a garotada, porque, olha, está fazendo o maior sucesso no programa Asta TV, o professor Daniel Azulay. E é isso aí, gente. Fica ligadinho, porque o programa Asta TV está começando. A Caçula está chegando mais perto de você. Agora, você tem Caçula em Copacabana, Barra da Tijuca, e você precisa conhecer a nova loja da Caçula na Saara. Toda climatizada, escada rolante, elevador, novas salas de curso, com tudo que você já conhece. Maior variedade de preço e produto de qualidade em papelaria, informática, aviamentos, artesanato, bijuteria, produtos para carnaval, festas e muito mais. E nossos colaboradores estão preparados para atendê-lo. Você também encontra lojas da Caçula em Campo Grande, Bangu, Niterói, Alcântara, Petrópolis, Resende, Itaboraí, Nova Iguaçu. Faça-nos uma visita. Mais informações? www.caçula.com. E fique ligadinho na Caçula. Vem muito mais novidades para você, cliente Caçula. Aguardem! Caçula, tudo o que você precisa num só lugar. A Kit possui mais de 15 mil itens entre artesanato, aviamentos, carnaval, tecidos, bijuteria, ferragem, festa, desenho e pintura, papelaria, informática e não para de crescer. Nosso compromisso tem sido superar as expectativas dos nossos clientes, fornecendo produtos de qualidade. E somado a isso, a preocupação de buscar produtos com boa relação custo-benefício para atender às demandas e necessidades do segmento. Os produtos Kit são encontrados em diversos estados, tendo sempre os principais atacadistas e varejistas como parceiros na comercialização. Kit, sempre na moda. E no nosso passo a passo de hoje, nada mais, nada menos que a professora Marta Andrade aqui no programa Asa TV. Bom dia, Marta. É um prazer recebê-la aqui. A Marta sempre trazendo trabalhos maravilhosos de patchwork, de costura, não é isso, Marta? Isso. E o que é que está na moda agora, Marta? Um jogo americano de vaquinha. E hoje você vai aprender a fazer esse jogo americano muito bacana. Olha que legal, muito simples de fazer, mas muito bonito, que é um jogo americano com estilo da vaquinha. Então, eu vou deixar vocês com a professora Marta e daqui a pouquinho eu volto. Fiquem atentos porque a aula vai começar. Bem, vamos começar pelo material. O tecido rosa para fazer a focinha da vaca, o branco para fazer a carinha dela, porque se eu tivesse feito do mesmo tecido, ia ficar confuso. Carinha de manchinha com a carinha de manchinha, com o corpo de manchinha. Então, eu diferenciei fuça rosa para o rosto liso e o corpo, que é o tecido de vaquinha e aquele algodão cru grosso, para ele ficar bem consistente. Bem, depois do material, a gente vai cortar todas as peças, tá? A peça da cabeça da vaquinha vai ser, vamos colocar feltro para ela ficar bem encorpada. Todas as peças nós vamos colocar direito com direito, costurar, fechando a peça. Um pé de máquina, hein, gente? É o suficiente. Costura toda a volta. Isso. Deixando um pequeno pedaço para abertura. Olha, é bem rápido, gente. É um retângulo. Inclusive, as medidas vão para o site também, se vocês quiserem saber a medida, tá?
Pronto. Suficiente. Um espaço suficiente para que você coloque a mão para poder desvirar. Aí eu vou desvirar todas as peças, gente, todas. Depois que eu costurei todas elas, eu vou desvirar. Aqui, isso aqui é a carinha que eu vou desvirar. Eu só não vou fazer toda ela, gente, porque não dá tempo, porque o tempo é curto. Deixei essa peça aqui só para mostrar para vocês que todas as peças vão ser assim. Isso aqui também vai desvirar da mesma forma como a cara da vaquinha. Eu vou cortar o excesso. Um centímetro, mais ou menos, é o suficiente. Depois, para que isso aqui fique bem arredondadinho assim, porque toda vez que a gente vai fazer um acabamento, tudo que é arredondado é um pouco mais difícil. Como ele é colado no tecido aqui, do corpo da vaca, é só a gente separar, porque tem dois pedacinhos rosa. Faça um corte, isso serve para a fuça e serve para a carinha. E foi feito da mesma forma. E desviro por aqui. Depois que eu desvirar, vocês vão notar que ela fica bem ajeitadinha. Tem que ajeitar bem aqui, gente, ó. Pode deixar nada torto. Coloca aquele hashi, que é aquele pauzinho lá do japonês, que é ótimo para fazer esses acabamentos aqui, ó. Ó. Tá? Aí fica assim, olha. Esse corte que foi feito não vai aparecer, porque quando a gente colar no rostinho da vaca, ele vai sumir. Então fica um acabamento perfeito. Bem, depois que eu costurei tudo, o corpo da vaca, que eu vou desvirar, né? Deixei uma pequena abertura e vou desvirar. Desvirei a fuça da vaquinha, tudo desvirado, certo? Agora nós vamos fazer a montagem. Vou afastar um pouco a máquina aqui e vou montar aqui para vocês verem. É muito fácil, gente. Cola quente. O material, ó, tudo pronto para montar. Já desvirei bem. Na fuça, eu fiz um xizinho, olha, que é o narizinho da vaquinha. Depois eu vim bordando em ponto pontilhadinho, com aquelas linhas de bordar, e vou seguindo com um pontinho. Depois faço um risco bem levezinho com lápis para eu ter uma direção. Porque senão ela pode sair torta aqui, mais baixa ali. Então faz um risquinho bem suave, tanto aqui na fuça quanto na boquinha. Aí venho aqui para trás e dou aquele arremate padrão, gente. Muito simples. Arrematei, cortei. Depois que eu estou com todas as peças já prontas, aqui, como vocês vão observar, eu falei com vocês no início que o rosto era branquinho. E o que eu fiz? Eu cortei uns pedacinhos de feltro para imitar a manchinha da vaca. De feltro aqui, ó. Uma manchinha qualquer, é uma coisa bem irregular. Vocês não precisam se preocupar se é, né, arredondadinho. Não é muito certinho, não. É bem assim, meio doido mesmo. Que é a manchinha da vaca. Se vocês olharem aqui, vocês vão observar. E vou botar assim, aleatoriamente, onde vocês quiserem. Só para não ficar com aquela carinha toda branca, já dá um diferencial. Agora eu vou começar a colagem. Vou colar a focinha da vaca, na vaca. É tudo coladinho, gente. É muito rápido e muito fácil de fazer. Num dia dá para fazer uma meia dúzia. Na focinha da vaca, olha. Tá aqui, ó. Aí ela já vai tomando forma, tá vendo, ó? E agora é tudo coladinho. Passa uma pontinha de cola aqui no feltro. Não enche de cola não, gente, é bem sutil, porque aquela cola que fica aparecendo, fica muito feio. Aí vocês colocam conforme você quer, na orelhinha, aqui em cima. Aqui em cima não, porque aqui em cima a gente vai colocar o lacinho, gente, olha. O lacinho, se vocês desvirarem ele aqui, é só vocês fazerem assim e colocar essa fitinha aqui no meio, vira um lacinho. Vocês podem fazer o lacinho do jeito que vocês quiserem. Botei aqui, ó, na cabecinha da vaquinha, pra ficar... Ela é menina, bonitinha, né? E agora eu vou passar cola aqui no verso, de tudo já montado. E vou direcionar. Olha só, gente, presta atenção. A direção é essa. Aqui tá o jogo americano, tá? Aqui é o corpo da vaca. Então a carinha tem que ficar aqui, ó. Entendeu, ó? É meio estilizado, mas dá pra
perceber. Aí, ó, vou colocando mais cola para isso aqui não ficar muito solto, até para não aparecer esses arremates. E prendo ela bem aqui. Pronto. Depois que eu fiz isso, os olhinhos também são presos com cola. Eu passo cola aqui, faço uma marcação para o olhinho não ficar torto. Ó, ficar na mesma direção, deixo uma distância de um dedo mais ou menos e colo os olhinhos. Aí, eu peguei uma lã, qualquer lã preta que vocês tiverem, e faço uma trança, uma trancinha que vai servir para o rabinho da vaca. Passo cola. Coloca aqui na pontinha. Olha, gente, que fofo. Ó. E depois eu passo cola no lacinho, aquele que eu falei para vocês que pode ser pronto, ou pode fazer também se vocês quiserem. E coloca aqui no rabinho. E tá pronto a nossa vaca. Vem ver, Roberto, como é que ficou lindo nosso joguinho americano. E você em rápido, casa, né? Você em casa gostou? Olha só, você pode aproveitar vários retalhos que você tem guardado aí para você poder fazer diversos tipos de vaquinhas, né? Com estilizados. Pode fazer vaquinha, pode fazer porquinho, corujinha. Exatamente. Isso aqui é só uma ideia. Você pode... E aí você vai fazer o jogo para 4, para 6 pessoas, né? Exatamente. Enfim, a quantidade que vocês fizerem é muito fácil. É muito fácil. Aproveitem os retalhos que vocês têm em casa, tecido que está largado, e use a imaginação fazendo esses trabalhos de artesanato. Marta, muito obrigado mais uma vez pela sua vinda aqui ao programa Asa TV. Foi um prazer recebê-la. E olha, fica ligadinho, porque tem muito mais novidade ainda hoje aqui no programa Asa TV. Criada em 1999, a Toque e Crie é a maior distribuidora de materiais para artesanato scrapbook, scrap festas e scrap decor, com o objetivo de levar aos amantes das artes manuais a todas as ferramentas necessárias para a realização de projetos com qualidade a uma relação custo-benefício no resultado final, os produtos Toque e Crie transformam seus trabalhos em peças decorativas, utilitárias e álbuns com suas recordações para sempre. A Toque e Crie traz para o mercado brasileiro as novidades e tendências do mercado internacional. São muitos lançamentos e ferramentas inovadoras para a produção dos trabalhos manuais. Conheça a linha de papéis, furadores, bases de corte, cortadores circulares e muitos outros produtos. E se encante na magia de ser Toque e Crie. A Caçula está chegando mais perto de você. Agora, você tem Caçula em Copacabana, Barra da Tijuca, e você precisa conhecer a nova loja da Caçula na Saara. Toda climatizada, escada rolante, elevador, novas salas de curso, com tudo que você já conhece. Maior variedade de preço e produto de qualidade em papelaria, informática, aviamentos, artesanato, bijuteria, produtos para carnaval, festas e muito mais. E nossos colaboradores estão preparados para atendê-lo. Você também encontra lojas da Caçula em Campo Grande, Bangu, Niterói, Alcântara, Petrópolis, Resende, Itaboraí, Nova Iguaçu. Faça-nos uma visita. Mais informações? www.caçula.com. E fique ligadinho na Caçula. Vem muito mais novidades para você, cliente Caçula. Aguardem! Caçula, tudo o que você precisa num só lugar. A Filiperson é uma fábrica de papéis especiais situada na cidade do Rio de Janeiro, que produz seus próprios papéis a partir da celulose oriunda de florestas certificadas, plantadas e renováveis, respeitando o meio ambiente. A sua linha de produtos possui uma enorme variedade de tipos e padrões de papéis, podendo ser utilizados nas mais diversas técnicas de artes manuais, tais como pinturas, corte e colagem, scrapbook, dobraduras, origami, confecção de convites, decoração de festas, entre outros. Entre nossa diversificada linha estão a linha Filipaper, Classics, Filicolor, Filicolor Lume, Decor, Metallics, Arts, Filiarte Renault e Filipinho Color e muito mais. Não deixe de conhecer os papéis Filiperson. Você vai se surpreender. Filiperson, a qualidade é o nosso papel. E
E o nosso passo a passo agora é a sequência com o nosso grande amigo Daniel Azulay. Reúne a garotada toda, porque a aula vai começar. É com você, Daniel! É isso aí, Roberto. Bom dia para todos. Papai, mamãe, vovô, vovó, tio, titia, sobrinhos, netinhos, garotada, vamos desenhar. Que legal. Olha, antes de começar a desenhar, eu quero mandar um recadinho para a garotada que quer fazer desenhos e pode estar na Barra da Tijuca, na loja caçula da Barra, no shopping Uptown, oficina de desenho Daniel Azulay na Barra, aqui no Rio de Janeiro. Uptown, o telefone, vagas limitadas, DDD 21, né, 2421. 9421. Atenção, todo mundo ligando, vamos fazer inscrições na oficina de desenho Daniel Azulay na Barra. Olha, padrões decorativos, eu já fiz peixes, aves, né? Mostrei algumas flores. Agora, eu sou apaixonado por coelhos, na Páscoa e fora da Páscoa, tanto faz. O ano inteiro pode ser dia do coelho, porque os coelhos se multiplicam, né? E eles são tão bonitinhos, você pode colocar coelhinhos nos seus trabalhos como ideia nas suas caixinhas, cartões e trabalhos de arte manuais. Vamos lá, eu vou sugerir fazer o seguinte, ao mesmo tempo que a gente vai desenhar o coelho, né? Eu vou fazer uma ideia bem decorativa dentro de um coração, né? Deixa eu fazer assim, ó. E é legal que todo mundo sabe desenhar um coração, né? Pode fazer o coração assim. Agora, a gente pode fazer assim, ó. Aqui assim. Tá? E agora, aqui a gente vai fazer assim, ó. Um lacinho, tá? Ok? E aqui, uma espécie de um quarto, a parte do laço, né, que a gente pode colocar. Agora, vamos fechar isso aqui como se fosse negativo, né, fazendo fundo, deixando o coelho em branco, né, ó. E assim, ó. Pronto, fecha aqui assim, ó. Uma boa maneira da gente preencher... engrossar as linhas de contorno, ó. Dessa maneira você não vai pintar aqui dentro, que você não quer manchar a parte de dentro. Então essas linhas de proteção mais grossas já permite que a gente possa fazer assim, ó. Ó. São pequenos truques, tá? Que você pode riscar sem entrar aqui no branco. Ó, vem aqui, faz assim. Pronto. Aqui. Agora aqui em cima, mesma coisa. Vem aqui, ó. Pinta aqui assim, tá? Pinta aqui. É bom ter método para fazer as coisas, porque na produção em série, quando você tem já, vamos dizer, profissionalmente uma linha de produção, uma quantidade de caixas, de tampas, de cartões, né? Olha, aqui vai fazendo assim, tá? Agora... Ó, vou engrossar aqui, ó. É aquele truque que eu falei. Engrossa a linha, tá? Para poder preencher com margem de segurança, sem entrar no desenho. Ó, vem aqui, assim. Desenho é contorno e preenchimento. Aqui nós estamos primeiro no contorno, contornando o lado interior, e agora eu estou fazendo preenchimento aqui, ó. Preenchimento é essa área grande que a gente vai riscando assim, ó. Tá? Ó, preenchimento fica muito mais fácil porque tem uma linha de segurança mais grossa que impede que o meu lápis venha ou para fora ou para dentro aqui. Ó, tô quase acabando, demora um pouquinho aqui porque eu também fiz o coração um pouco grande. Mas não tão grande assim, senão eu ia ficar a manhã inteira aqui, o dia inteiro, né? Olha só como é que já fica aqui legal, né? Agora a gente vai fazer assim. Eu vou pegar o vermelho, vou fazer assim, ó. E agora aqui assim. Ó. Bom, o coelho é dentuço, né? E esse aqui
Não vai ser diferente, né? Aqui, eu vou usar o laranja para ter só um pouco de contraste no desenho, né? Ó, assim. Talvez na televisão, acho que se o vermelho e o laranja estejam muito próximos do outro, se o vermelho tiver, o laranja estiver muito avermelhado, né? Vamos usar uma cor bem contrastante pro laço, aqui assim, ó. Essa é uma ideia que você pode usar em quase todos os tipos de trabalhos manuais, né? Cartões, você pode fazer, como se chama? Caixas decorativas, guardanapos de papel, quadrinhos, né? Ó. A ideia aqui é fazer a estamparia dessa fita como se fosse um tecido com listras, né? Fica um pouquinho natalino, né? Assim, branco, vermelho e branco. Sim. E aqui fica a minha sugestão de desenho de bichinhos, de animais, né? Com temas de padrão decorativo para você usar nos seus trabalhos manuais. É uma ideia para você ampliar, porque você pode, na ideia do coração, fazer o coração vermelho, com o passarinho branco, com a borboleta, com as flores, né? Aprende a imaginar, use a criatividade para entender que você pode ter uma construção de uma ideia, aqui, de um desenho, e você pode fazer a variação, mudando a cor do coração, mudando a cor do desenho do tema, que pode ser borboleta, peixe, né? Ave, pássaro, flores, o que a sua imaginação mandar, tá bom? Eu vou ficar por aqui, mandando ainda mais uma vez a mensagem para a garotada que quer e gosta de desenhar, adultos, quem quiser participar, oficina de desenho Daniel Azulay na Barra da Tijuca, no Shopping Uptown, na loja da Caçula. Então, telefone, vagas limitadas, DDD 021 2421 9421. Um abraço para todos e ó, bons desenhos! A Opa Criando Arte é a maior fabricante de stencils do Brasil. São mais de 1.300 formatos e temas de diversos tamanhos. A coleção Wall Stencil para paredes e móveis também podem ser utilizados para pinturas em diversas superfícies, telas, tapetes, tecidos e objetos decorativos. A Opa investe em tecnologia de corte a laser, proporcionando produtos de excelente qualidade com mais detalhes a preços competitivos. Os stencils Opa também estão presentes na América Latina, China e Europa. Levam a assinatura da artista plástica Mayumi Takushi. Conheça a coleção 2016. Você vai adorar. Estêncil é Opa Criando Arte. Há 51 anos, a Acrilex vem atuando no mercado de tintas. É considerada a maior fábrica da América Latina no segmento de tintas para manualidades e está também entre as maiores empresas nos segmentos de tintas artísticas e escolares. A liderança da linha para tecidos no mercado nacional e a boa aceitação no competitivo mercado internacional comprovam a excelente qualidade em respeito ao consumidor Acrilex. A caneta Acrilpen, com sua super cobertura e resistência a lavagens, é ideal para pintar e marcar permanentemente tecidos de algodão. Com ela, você poderá marcar e pintar tecidos como camisetas, panos de copa, tênis, enfim, uma infinidade de aplicações. Você poderá também aplicá-la em papel, papelão, isopor, madeira, gesso e cerâmica. Disponível em 12 cores. Canetas Acrilpen, mais um produto da Acrilex, uma tinta para cada ideia. A Caçula está chegando mais perto de você. Agora, você tem Caçula em Copacabana, Barra da Tijuca e você precisa conhecer a nova loja da Caçula na Saara. Toda climatizada, escada rolante, elevador, novas salas de curso, com tudo que você já conhece. Maior variedade de preço e produto de qualidade em papelaria, informática, aviamentos, artesanato, bijuteria, produtos para carnaval, festas e muito mais. E nossos colaboradores estão preparados para atendê-lo. Você também encontra lojas da Caçula em Campo Grande, Bangu, Niterói, Alcântara, Petrópolis, Resende, Itaboraí, Nova Iguaçu,
faça-nos uma visita. Mais informações? www.caçula.com. E fique ligadinho na Caçula. Vem muito mais novidades para você, cliente Caçula. Aguardem! Caçula, tudo o que você precisa num só lugar. Pois é, pessoal, o programa Astra TV está chegando ao final. Espero que vocês tenham gostado e, como sempre, eu vou dar aqueles recadinhos importantes que são vocês de casa que fazem artesanato e que mandam as fotos. Muito obrigado. O programa, a direção fica muito agradecida porque é muito legal saber que vocês estão aí também fazendo artesanato. É o caso da Rosa Leite Oliveira, aqui do Rio de Janeiro, que faz um trabalho de costura criativa. Olha que bacana o trabalho da Rosa Leite. Parabéns, Rosa! Continua fazendo seus trabalhos e continua mandando para a gente aqui para o programa, que a gente está sempre mostrando. E também a Sheila Junger, aqui do Rio de Janeiro, que faz belíssimos trabalhos com técnicas com feltro. Olha que legal o trabalho da Sheila. É isso aí, gente. O programa Astra TV é feito para vocês. Participem. Escrevam aqui para o e-mail aqui, que está passando aqui embaixo. Mande seus trabalhos que a gente mostra. Quem sabe você pode estar vindo aqui fazer um passo a passo do seu trabalho. É isso, gente. Amanhã é Páscoa, dia de reunir a família e a criançada correr atrás dos coelhinhos para procurar os ovos. Espero que vocês todos tenham uma feliz Páscoa e até sábado que vem, se Deus quiser. Tchau! Programa Artes na TV. Oferecimento Tintas Acrilex, produtos para artesanato kit, papéis Filiperson, Estêncil Opa, criando arte, produtos para scrapbook, toque e crie, tecidos e feltros Santa Fé, realização Caçula Artesanato, Caçula sempre com você. A Caçula está chegando mais perto de você. Agora, você tem Caçula em Copacabana, Barra da Tijuca, e você precisa conhecer a nova loja da Caçula na Saara. Toda climatizada, escada rolante, elevador, novas salas de curso, com tudo que você já conhece. Maior variedade de preço e produto de qualidade em papelaria, informática, aviamentos, artesanato, bijuteria, produtos para carnaval, festas e muito mais. E nossos colaboradores estão preparados para atendê-lo. Você também encontra lojas da Caçula em Campo Grande, Bangu, Niterói, Alcântara, Petrópolis, Resende, Itaboraí, Nova Iguaçu. Faça-nos uma visita. Mais informações? www.caçula.com. E fique ligadinho na Caçula. Vem muito mais novidades para você, cliente Caçula. Aguardem! Caçula, tudo o que você precisa num só lugar. A Kit possui mais de 15 mil itens entre artesanato, aviamentos, carnaval, tecidos, bijuteria, ferragem, festa, desenho e pintura, papelaria, informática e não para de crescer. Nosso compromisso tem sido superar as expectativas dos nossos clientes, fornecendo produtos de qualidade. E somado a isso, a preocupação de buscar produtos com boa relação custo-benefício para atender às demandas e necessidades do segmento. Os produtos Kit são encontrados em diversos estados, tendo sempre os principais atacadistas e varejistas como parceiros na comercialização. Kit, sempre na moda. A Filiperson é uma fábrica de papéis especiais situada na cidade do Rio de Janeiro, que produz seus próprios papéis a partir da celulose oriunda de florestas certificadas, plantadas e renováveis, respeitando o meio ambiente. A sua linha de produtos possui uma enorme variedade de tipos e padrões de papéis, podendo ser utilizados nas mais diversas técnicas de artes manuais, tais como pinturas, corte e colagem, scrapbook, dobraduras, origami, confecção de convites, decoração de festas, entre outros. Entre nossa diversificada linha estão a linha Filipaper, Classics, Filicolor, Filicolor Lume, Decor, Metallics, Arts, Filiart Renault e Filipinho Color e muito mais. Não deixe de conhecer os papéis Filiperson. Você vai se surpreender. Filiperson, a qualidade é o nosso papel.